E aí, Raquel? Bora cuidar. Oi, chama. Os dois aí, ó. Na carne boa. Como é teu nome, Raqueiro? Emanuel. Emanuel. Emanuel, Nil. Cadê o cantor toalha aqui, rei machu? Olha aí, ó. Pegada aí. Vou pegar. Pode ir. Estão de parabéns para que Deus e Jesus agora pegaram um, e assim completou sim. Chama! É assim que vai meu pai fazer quando pega a regalada, vira aqui, tô seguindo a regalada. Tá no grupo. Tá no grupo. Vira aqui, ó. Fala de mão. Vai pro meu canal no YouTube lá, ó. Vai pro YouTube. Canal do Break Night. Aê, meu pai. Bora, Break Night. Chama. É nóis. É o Break Night Divulgações. É nóis. É nóis, Raquel. Parabéns aí. Vamos cuidar. Eita, qualidade. Vê lá no YouTube, lá que eu jogo no YouTube, viu? A conquista aí, parabéns. Deus abençoe. Valeu? Rapaz, deixa dar no vídeo, deixa vai matar. Não pega a corda lá com o dono da festa aí. Deixa dar no rio. Chama!